Havendo número legal, declaro aberta a sessão. Invocando a proteção de Deus, em nome do povo do Rio Grande do Norte, iniciamos nosso trabalho. Inicialmente, essa presidência informa que a ata da reunião anterior foi previamente enviada aos membros desta comissão por meio eletrônico, conforme preconiz o artigo 19 do regimento interno desta casa. Dado que se algum deputado deseja fazer alguma retificação à ata. Com a palavra, o relator, deputado Aliab. Bom dia, senhor presidente. Já estamos tranquilos, né, que Vossa Excelência se encontra de volta, desejar melhoras e realmente que sua saúde seja restabelecida. Saudar os nobres deputados. É possível, já ia colocar ele agora, mas tudo bem. Então, tudo bem. Certo, tudo bem. Deputado Galeno, deputado Hermano, quero cumprimentar o deputado Alberto Dixon, que está participando de forma remota, todos que nos assistem, nos ouvem aí através da Rádio da TV Assembleia. Quero saudar aqui os meus amigos, irmãos policiais militares, que são dirigentes das associações que representam os policiais militares e bombeiros militares. Tem aqui o sargento Roberto Cleito Campos Fernandes, que é presidente da Associação dos Cabos e Soldados, o diretor sargento Queiroz. Temos aqui o presidente da Associação de Praças de Mossoró e Região, APRAM, o sargento Juscelino, que está acompanhado do diretor aí, meu amigo, meu irmão, sargento César. Aqui está presente também o capitão Major, né? O Major Neri, que está aqui também. O Kleber Leite, que é colaborador aí da Associação dos Cabos e Soldados. Enfim, sintam-se todos em lugar de destaque. Presidente, eu tenho aqui sob minha relatoria 5 processos e vou começar aqui a relatar o primeiro processo, 2373, que é de autoria da deputada Isolda Dantas, proíbe que pessoas negativadas em órgãos de proteção ou cadastros de restrição ao crédito sejam excluídas de processos seletivos de empresas sediadas no estado do Rio Grande do Norte. Então, projeto recebeu para análise de constitucionalidade, legalidade, juridicidade, regimentalidade e técnica legislativa o projeto de lei 253 de iniciativa da deputada Isolda Dantas. A diretoria legislativa deste parlamento, em atenção ao artigo 229, inciso 1º do regimento interno, verificou não haver qualquer matéria em tramitação que seja análoga ou conexa ao projeto. Contudo, a mesma diretoria legislativa destacou que outrora tramitou proposição similar, que seja projeto de lei 11/2019, processo 34/2019, de iniciativa do então deputado Sandro Pimentel, que tinha o mesmo objetivo aí, o qual foi arquivado em 15 de maio de 2019, em decorrência de a matéria ter recebido parecer da CCJ pela inadmissibilidade por inconstitucionalidade. Então, esse é o relato. Vamos ao voto. Adentrando ao exame detalhado do projeto de lei, de pronto se verifica que o desígnio principal deste consiste na proibição da adoção de prática discriminatória e limitativa para efeito de acesso à relação de trabalho, por motivo de o candidato estar em inadimplência financeira. Certo que o empregador, no uso de seu poder diretivo e assumindo os riscos das atividade econômica, tem o direito de contratar o candidato que melhor convier, de acordo com as atribuições e competências exigidas para o cargo vago. Tal prerrogativa se trata de um corolário lógico da liberdade de iniciativa que preside nosso modelo econômico. Ademais, a própria consolidação das leis trabalhistas estabelece que cabe ao empregador e não ao empregado assumir os riscos da atividade econômica. Sendo assim, lhe é concedido o direito de contratar a pessoa que possa assegurar, através de suas competências, que a atividade econômica tenha uma ascensão contínua.
Com efeito, no seu artigo 187, o Código Civil, fonte subsidiária do direito do trabalho, nos termos do parágrafo 1º do artigo 8º da CLT, prevê que comete ato ilícito titular de um direito que, ao exercê-lo, excede manifestadamente os limites impostos pelo seu fim econômico e social, pela boa-fé ou pelos bons costumes. Desta feita, a grande preocupação do texto propositivo é de dentro do direito atribuído ao empregador e não ao empregado, assegurar que os candidatos possam ter uma participação imparcial e que os princípios atribuídos pela Constituição Federal ao direito do trabalho, como a igualdade e a dignidade da pessoa humana, bem assim o combate a qualquer ato discriminatório, sejam assegurados nos processos de seleção. Então, senhor presidente, neste processo, ressalta-se que a prática de atos discriminatórios, que antecede a contratação de trabalho, está prevista na Lei Federal 9029, de 13 de abril de 95, a qual estabelece no artigo 1º a proibição de adoção de qualquer prática discriminatória limitativa para efeito de acesso à manutenção da relação emprego. Por oportuno e obediência à competência privativa da União para legislar sobre direito do trabalho, se sobressai ao projeto de lei, é do Senado número 781/2015, o qual pretendia alterar o Código de Defesa do Consumidor e a Lei Federal 9029/95 para proibir a negativação do trabalhador desempregado junto às instituições ou serviços de proteção ao crédito e o uso de sua situação de inadimplência como obstáculo para acesso ao emprego, ao cargo público, nos termos que especificava. Então, senhor presidente, diante do exposto, por motivo de inconstitucionalidade, opino pela inadmissibilidade da matéria, sugerindo ao presidente deste parlamento o arquivamento da mesma. Caso a votação nesta comissão seja unânime. Então, opino pela inadmissibilidade. Pois não, deputado Hermano. Ele votou pela inadmissibilidade. Era por ser inconstitucional. Senhor presidente, primeiro, já um bom dia, um bom retorno, Vossa Excelência, agora já recuperado, graças a Deus. Tem um probleminha de saúde, cumprimentar os demais colegas, os presentes aqui, em especial aos integrantes da Polícia Militar, que aguardam a votação de uma matéria muito importante. E o meu voto segue a posição aqui do deputado Eliabe, relator da matéria. Acompanho o relator. Também acompanho o voto do relator. Então pedimos o arquivamento da matéria. Pela inconstitucionalidade. Alberto Dicos, por favor. Desculpa aí, Alberto. Acompanho o relator, senhor presidente. Obrigado, bom dia. Nós também acompanhamos o relator. Então a matéria está arquivada. Dando sequência, processo 3315/2021, projeto de lei 355/2021, de autoria do nobre deputado Kleber Rodrigues. Reconhece como de utilidade pública a Associação de Pais e Amigos dos Autistas de Mossoró e Região. Meu amigo César e Juscelin, da região de Mossoró, viu, deputado Kleber, estão presentes aqui. Frise-se que, nos termos do ato número 5/2017, publicado no Boletim Legislativo Eletrônico 99, de 1º de junho de 2017, a Comissão de Constituição e Justiça desta Casa terá poder conclusivo nos projetos referentes ao reconhecimento de utilidade pública, no sentido de conferir parecer terminativo à proposição, seguindo este a elaboração de autógrafo e posterior remessa ao Poder Legislativo. Então, por força regimental, passamos à análise dos votos, do voto. Ao procedermos com o exame da propositura, não se verifica a ocorrência de qualquer irregularidade, uma vez que foi plenamente respeitada a constitucionalidade do processo legislativo, bem como por inexistirem vícios quanto à legalidade e à juridicidade do objeto tratado nos autos. No entanto, faz-se necessárias algumas modificações para adequar a proposição ao artigo 5º da Lei Complementar 95/2028, de modo que se apresenta a emenda modificativa de redação, a fim de evitar a dita emenda exauriente e emenda modificativa de redação número 2, no artigo 1º, para indicar o objeto da lei e o respectivo âmbito de aplicação. Então, senhor presidente, diante do exposto, eu opino pela admissibilidade da matéria com apresentações das emendas modificativas que constam na minuta. Deputado Galeno.
Acompanho o voto do relator. Deputado Kleber. Acompanho e agradeço aqui o relatório feito pelo amigo deputado Supremo Teleado. Emaninho. Acompanho o relator. Alberto. Deputado. Acompanho o relator, presidente. Aprovado a unanimidade. Processo 3009/2021, projeto de lei 326, do nobre deputado Jacó Jacome. Ficam as instituições públicas estaduais proibidas de afixar cartazes, realizar propaganda ou qualquer ato institucional de cunho político ou ideológico em áreas externas ou internas dos respectivos prédios e congêneres no âmbito do Estado do Rio Grande do Norte. A proposição foi lida no expediente, processada e publicada em diário oficial. A diretoria legislativa deste parlamento verificou não haver matéria análoga. Em seguida, procedeu o despacho do presidente legislativo, encaminhando para receber os pareceres das comissões permanentes. A princípio, faz necessário registrar que o requisito constitucional atinente à iniciativa legislativa resta plenamente considerado, uma vez que o artigo 46 da Carta Estadual estabelece pertencer aos deputados ou comissões da Assembleia Legislativa, Governador do Estado, Tribunal de Justiça e de Contas, Procurador-Geral de Justiça e cidadãos na forma e nos casos previstos na Constituição do Estado, o ato para deflagrar o processo de elaboração legislativa. No caso em apreço, a proposição foi originada de ato de parlamentar estadual. No que tange à regimentalidade, até o momento o projeto de lei observou os procedimentos concernentes à tramitação de assuntos dessa monta. No que se refere à juridicidade e à legalidade, cumpre relatar que a proposição se amolda e está em conformidade com o direito, especialmente porque se adequa às normas legais e regimentais vigentes, se integrando de forma compatível com o sistema jurídico constitucional e com a concretização, dentre outros, dos princípios que regem a administração pública, especialmente no artigo 37 da Constituição Federal. Deixa eu relar. Ademais, com relação à técnica legislativa, verifica-se que a proposta precisa de pequeno reparo redacional no preâmbulo que será abaixo especificado ao que as demais partes da proposição estão redigidas de acordo com as regras apontadas na Lei Complementar 95/98, que dispõe sobre a elaboração e redação, alteração e estabelece normas para a consolidação dos atos normativos que menciona. Desta feita, restam preservados aspectos formais e materiais da constitucionalidade, juridicidade, regimentalidade, técnica legislativa e legalidade da matéria, motivo pelo qual opino por sua admissibilidade com emenda redacional nos artigos 213, parágrafo 8º do Regimento Interno, devendo esta seguir sua regular tramitação. É como voto, senhor presidente. Emaninho. Esse é o processo do deputado Jacó Jacome para instituir ficam as instituições públicas estaduais proibidas de afixar cartazes e realizar propaganda ou qualquer ato institucional de cunho político e ideológico em áreas externas e internas dos respectivos prédios e congêneres. Já é. Parecer favorável. Acompanho o relator. Acompanho o relator, presidente. Isso é normativa, senhor presidente, mas acompanho o voto do relator. Alberto Dixon. Acompanho o relator, presidente. Aprovado a unanimidade. Processo 3193/2021, projeto de lei complementar número 14/2021, de iniciativa do Poder Executivo do Estado do Rio Grande do Norte. Esse projeto, senhor presidente, muito importante também. Cria a Política Estadual de Segurança Pública e Defesa Social do Estado do Rio Grande do Norte e institui o Sistema de Segurança Pública do Estado do Rio Grande do Norte e da outras providências. A proposta foi lida no expediente do dia 29 de setembro de 2021. A diretoria legislativa deste parlamento verificou não haver matéria em tramitação que seja análoga ou conexa. Em seguida, recebeu o despacho do presidente da Assembleia Legislativa encaminhando para receber os pareceres nas comissões de Constituição e Justiça, Finanças e Fiscalização e Administração, Serviços Públicos, Trabalho e Segurança Pública. A princípio, faz necessário registrar que o requisito constitucional atinente à iniciativa legislativa resta plenamente considerado. No caso em apreço, a proposição foi originada
de ato do chefe do Poder Executivo no que tange à regimentalidade. Até o momento, o projeto de lei observou o procedimento concernente à tramitação de assuntos dessa monta. No que se refere à compatibilidade formal, material e análise, a análise será feita a seguir. Este projeto de lei complementar pretende instituir a Política Estadual de Segurança Pública e Defesa Social no âmbito deste ente federativo, bem como o Sistema de Segurança Pública do Estado do Rio Grande do Norte, respectivamente, sob as siglas PES-PDS e SINSP-RN. Ademais, a proposição revoga o parágrafo 5º do artigo 15 da Lei Complementar Estadual número 656, de 11 de novembro de 2019. Frise-se que a revogação do dispositivo parágrafo. Frise-se que a revogação do dispositivo foi compreendida como necessária por esta relatoria, em virtude deste projeto de lei complementar, eleger, em seu artigo 11, novos integrantes do Sistema Estadual de Segurança Pública, inclusive dividindo-os em dois grandes grupos, os integrantes estratégicos e os integrantes operacionais. O artigo 144 da Constituição Federal inaugura o tema de segurança pública na Carta Magna, estabelecendo uma série de preceitos a serem seguidos no âmbito do ordenamento jurídico. Citar aqui o artigo 144, a segurança pública, dever do Estado, direito e responsabilidade de todos, é exercida para a preservação da ordem pública e da incolumidade das pessoas e do patrimônio, através dos seguintes órgãos: Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Ferroviária Federal, Polícias Civis, Polícias Militares e Corpos de Bombeiros Militares e as Polícias Penais, tanto no âmbito federal quanto estadual. Dessa forma, senhor presidente, a partir do estudo dos argumentos que embasam a constitucionalidade de preposições semelhantes a esta, em análise, ressalte-se a compatibilidade do presente projeto e as regras constitucionais e infraconstitucionais no âmbito do Estado, no âmbito deste ordenamento jurídico. Nesse sentido, opino pela admissibilidade do projeto de lei complementar número 14/2021, decorrente da mensagem governamental número 28 de 22 de setembro de 2021, com as emendas modificativas aditivas encartadas nos termos da minuta em anexo e em compatibilidade ao artigo 213, parágrafos 4º e 6º do Regimento Interno, devendo a matéria seguir a sua regular tramitação, para que, ao final, o plenário deste Parlamento se manifeste. Então, senhor presidente, eu opino pela admissibilidade da matéria, com as emendas, como já falei aqui, modificativas e aditivas. Mais uma vez, reforçando que o projeto ele cria a Política Estadual de Segurança Pública e Defesa Social, institui o Sistema de Segurança Pública, uma matéria importante que vai realmente direcionar os caminhos e nortear a política de segurança pública aqui no Estado do Rio Grande do Norte. Portanto, conto com o apoio dos senhores deputados para a aprovação da matéria. Como voto, senhor presidente? Hermano. Senhor presidente, nós temos duas matérias de suma importância para o sistema de segurança pública desse Estado para hoje discutir e votar. A primeira delas é essa que está agora em pauta. Em seguida, nós vamos discutir o sistema de proteção social dos militares do Estado. Eu creio que foi a melhor escolha de Vossa Excelência ao indicar o deputado subtenente Eliabe para a relatoria das duas matérias, pelo conhecimento de causa. E acredito que, se não concordarmos em tudo, pelo menos teremos embasamento para votarmos essa matéria, que é uma matéria muito própria daqueles que operam o sistema de segurança pública no Estado. Eu perguntaria, antes de votar, ainda no momento da discussão da matéria, ao deputado Eliabe, essas emendas que ele apresenta de cunho modificativo. Esse tem emenda agora, não? Ele já tem emendas. Eu gostaria que ele destacasse aí as emendas para que nós possamos votar de forma mais tranquila.
Então, pelo que eu vi no seu parecer, tem emenda modificativa e emenda aditiva. Exatamente. Deputado Hermano, as emendas são emendas modificativas e aditivas. O objetivo justamente é fazer algumas correções de equívocos que a mensagem chegou aqui e outras para realmente aperfeiçoar mais e dar contribuição para que o projeto, para que a iniciativa ela cumpra com a sua função, que é realmente de potencializar e dar mais qualidade realmente à segurança pública do Estado. Então, a primeira emenda, que é uma emenda modificativa, ela altera a redação do artigo 6º, inciso 32, que passa aqui no artigo 6º, unidade de registro de ocorrência policial respeitada. Unidade de registro de ocorrência policial, respeitadas as atribuições legais. Inclusive, as emendas elas foram sugestão dos operadores, por exemplo, como questão da Associação dos Delegados, do Sindicato de Policiais Civis, do Sindicato dos Policiais Penais, bem como também das associações. Então, assim, essa emenda ela visa justamente deixar cada agência de segurança com a sua respectiva atribuição, sem que uma possa intervir na atribuição do outro. Então, a emenda ela deu essa modificação na redação para deixar isso muito claro dentro do projeto, que cada unidade de registro de ocorrência, que ela respeita as atribuições de cada agência de segurança. Esta é a primeira emenda ao artigo 6º do projeto. Não sei se os senhores estão com o projeto. O projeto original. Projeto original no artigo 6º. Artigo 6º, inciso 32. Artigo 6º, inciso 32. Só constava unidade de registro de ocorrência policial. Então, acrescentou-se aqui, respeitadas as atribuições legais. Então, acrescentou esse termo. Entendido? Outra emenda, a emenda modificativa número 2, altera a redação do artigo 8º, desmembrando o referido inciso em 2 e renumerando os demais. Então, aqui, justamente porque o artigo 8º, ele estava com apenas um inciso, onde ele fazia, não fazia diferenciação, por exemplo, se a ação ela era para contemplar os presos, vamos dizer aqui no os presos, ou os profissionais de segurança, no caso, os policiais penais. Então, houve um desmembramento para que houvesse isso, ficasse muito bem definido. O inciso 7º, profissionalizar a gestão do sistema penitenciário através do fortalecimento da polícia penal, garantindo a sua estrutura organizacional. Isso aqui a ver com os profissionais. No tocante aos internos, criar novas vagas garantindo o respeito aos direitos das pessoas em privação de liberdade e a todos os envolvidos no sistema prisional e de segurança, promovendo a implementação de programas de reinserção social de ingresso. Então, era um inciso só, compondo, e a gente foi feito esse desmembramento. Isso é a emenda 2. A emenda modificativa número 3, ela também alterou aí o inciso 13º, do artigo 8º, assegurar a renovação periódica e a manutenção de equipamentos e estruturas essenciais ao funcionamento do sistema de segurança pública, mediante consulta prévia junto aos operadores e instituições quanto à adequação dos bens a serem adquiridos para as atividades de segurança pública. Então, essa emenda aqui, ela visa justamente garantir que os equipamentos, seja veículos, viaturas ou armas, preceda, antes da aquisição, ainda no processo licitatório, preceda a uma consulta prévia de quem vai operar o sistema, das instituições e do próprio operador. Muitas vezes, não é raro isto, se adquirir equipamentos inadequados ao serviço de segurança. Isso causa prejuízo, claro, causa prejuízo econômico, mas, acima de tudo, prejuízo aos profissionais que têm a sua atividade, o risco da sua atividade potencializada por um equipamento inadequado. Por exemplo, hoje a Polícia Militar do Rio Grande do Norte é a única do Brasil que ainda adquire Gol, veículo Gol, para operar o sistema policial. Os colegas aqui que conhecem o nosso estado, tem cidades aí que praticamente é composto
áreas rurais onde dificilmente o GOL vai dar as condições para que o policial exerça a sua atividade. Potencializa o risco da atividade, causa adoecimento no policial e inviabiliza o serviço de prestação à população. Então, deputado Hermano, esta emenda ela visa isso. Então, aqui foi uma emenda modificativa para melhorar o texto e garantir, pelo menos, que antes de adquirir os equipamentos, seja feita essa consulta prévia às instituições e aos profissionais. A outra emenda, ao artigo 8º e o inciso 16º, desenvolver planejamento de médio prazo para garantir a valorização, dignidade e isonomia remuneratória para os profissionais que fazem parte do sistema de segurança pública. Essa emenda modificativa, justamente porque se fala muito em integração, né? Integração da atividade policial, integração das operações policiais, integração das agências de segurança, mas não tem como se falar integração apenas naquilo que é a questão do serviço em si e na questão dos direitos e garantias. Então, aqui, a emenda, justamente, ela visa também garantir essa integração na questão de garantir a questão da valorização, da dignidade e da isonomia remuneratória para os profissionais de segurança pública do Estado do Rio Grande do Norte. O Rio Grande do Norte é um dos poucos estados onde existe uma situação discriminatória e excludente em relação ao tratamento dado às forças de segurança, em relação à polícia militar e aos bombeiros militares. Então, existe aí dois tipos de tratamento, né, na questão não só remuneratória, mas na questão também, por exemplo, na alimentação. Hoje, as forças policiais, existem a polícia, as duas agências de segurança, que têm um tratamento que é o correto, deputado Raimundo Fernandes, presidente, que é no tocante à alimentação, o sistema recebe um cartão corporativo, recebe R$60 por 24 horas de serviço, enquanto a polícia militar, que são os responsáveis diretos pela segurança da população, recebe um vale de papel no valor de R$15, restrito a 37 cidades, o que tem comprometido, sim, a autonomia da atividade policial. Então, aqui, nesta emenda, ao artigo 8º, o objetivo é, pelo menos, se não garantir, mas pelo menos fomentar esse debate do tratamento isonômico, do tratamento igualitário entre as forças de segurança. Então, o objetivo dessa emenda visa exatamente isto. A outra emenda, ao artigo 8º, também modificativa, acrescenta o inciso 17º, assegurar o atendimento de saúde em hospital na Polícia Militar, assegurar o atendimento de saúde, em especial na sala da Polícia Militar, e a realização de atividades periódicas de qualificação e atualização dos profissionais de segurança. Então, essa outra emenda, inclusive sugerida pelo próprio Sindicato dos Policiais Civis, que também visa essa questão do atendimento à saúde. E é importante dizer que essas emendas elas têm a ver com os princípios. O projeto de lei ele trata das diretrizes e dos princípios. Aqui são os princípios que vão nortear a política de segurança pública no Estado do Rio Grande do Norte. A emenda modificativa número 6 também altera o artigo 6º, modificando o inciso 12º, atualizar as normas disciplinares aplicáveis aos profissionais integrantes do sistema de segurança pública, especialmente abolir qualquer tipo de penalidade que implique em privação de liberdade. Inclusive, esta previsão já está estabelecida na Lei 13.967, que foi votada no Congresso Nacional, sancionada pelo Presidente da República, que visa estabelecer nos entes federativos o código de ética e abolir qualquer tipo de punição que implique em privação de liberdade. Então, nós também acrescentamos, modificamos esse artigo para garantir também essa previsão, que no caso da sanção em razão da atividade. O profissional, de repente, desviou a sua conduta no ato da sua função. Então, hoje, o policial militar é o único servidor, é o único agente público, é o único agente público que ainda é preso por questões disciplinares, por exemplo, por questões disciplinares administrativas, onde nós sabemos que a Constituição Federal já estabelece os tipos de prisões em flagrante de delito
ou por determinação judicial. Mas, pasmem, o policial militar ainda é preso administrativamente, sem obediência ao devido processo legal, à presunção da inocência, o contraditório. Então, essa emenda, deputado Hermano, visa também, como disse, se não resolver, mas pelo menos fomentar a discussão. Então, são estas as emendas apresentadas ao texto. O objetivo, justamente, é melhorar e contribuir também com o governo para que a política de segurança pública tenha realmente seja mais eficiente e seja mais justa com a população, mas também com os profissionais. Senhor presidente, Senhor presidente. Pois não, deputada. Senhor presidente, bom dia. Eu não sei se eu deixo o deputado Hermano concluir ou eu posso... Bem, eu não votei ainda, pedi alguns esclarecimentos. Se a colega Isolda quiser já se manifestar, eu posso aguardar mais um pouco. Mas, de antemão, eu já quero agradecer e parabenizar o deputado Eliab pelas proposições aí em forma de emendas e louvar também a iniciativa do governo do Estado, do Poder Executivo, em enviar esse projeto tão importante que trata exatamente da Política Estadual de Segurança Pública e Defesa Social do Rio Grande do Norte. Tenho certeza, há muito aguardada por todos os operadores do sistema de segurança pública. Mas posso manifestar o meu voto depois, Vossa Excelência pode conceder a palavra à deputada Isolda, em seguida eu manifesto o meu voto. Deputada Isolda. Muito obrigada, deputado Hermano. Bom dia a todos e todas que nos assistem pela TV Assembleia, os deputados que estão aí de forma presencial na Assembleia. Mas, senhor presidente, eu queria, inclusive, me somar ao deputado Hermano de parabenizar o governo do Estado pela disposição, né, em, inclusive, atualizar um conjunto de legislações no tema de segurança pública. Nessa casa, nós já votamos vários projetos de readequação, né, de reestruturação da polícia militar, e mais esse agora que estabelece o sistema de segurança, né, pública do Estado. Então, senhor presidente, trata-se de um projeto muito, muito especial e muito complexo, porque nós sabemos que uma sociedade que não tem segurança, ela é completamente inviabilizada, né? E esse é um tema que tem sido muito prioridade no governo da professora Fátima, e nós temos que reconhecer isso, lógico, longe ainda do que a gente considera adequado ou, pelo menos, ideal, mas há uma tentativa muito, muito constante, né? Os operadores de segurança pública recebem de forma antecipada o salário, um conjunto de ações foram feitas em relação ao tema de segurança. Então, nesse sentido, senhor presidente, como se trata de um projeto muito complexo, nós estamos tratando de um sistema estadual de segurança pública, não é qualquer coisa. E eu acompanhei, e quero dizer que esse processo foi, a construção desse projeto, ele foi conduzida pelo vice-governador Antenor Roberto, que tem, né, procurador-geral, é procurador do Estado e tem tido todo um diálogo com esse tema de segurança pública. Então, senhor presidente, eu queria pedir diligência desse projeto para a gente, inclusive, ouvir essa comissão que dialogou tanto com esse projeto, né? Foram muitas reuniões com todos os setores que integram o sistema de segurança. Então, eu queria, não estou nem julgando as emendas do deputado Eliab, porque eu considero que tem dado uma contribuição nessa casa para o tema de segurança, mas eu acho que era adequado, inclusive até considerando todo o trabalho que foi feito, que a gente pedisse para pedir a opinião de quem construiu o PL acerca dessas emendas que são tão bastante significativas, me parece, no processo, mas é só para a gente seguir construindo no diálogo, né, no respeito e no intuito que todos nós temos de fazer um sistema de segurança que corresponda com aquilo que a gente acredita que é possível. Então, eu queria, a Vossa Excelência, diligência para a gente consultar a área de segurança do governo, né, o secretário Araújo, né, o coronel Alarico e também o vice-governador, que é quem comanda de forma mais geral essa área, e a gente seguir tramitando de forma tranquila esse PL. Deputado Isolda, Vossa Excelência está pedindo vista. O presidente? Não, diligência, senhor presidente, é para que quem elaborou o PL possa
o governo do estado possa apreciar as emendas do deputado e, dentro do debate que foi feito, não houve nenhum problema, a gente dá os encaminhamentos devidos. Porque, eu achei mais rápido, inclusive, diligência do que vir. Presidente, pela ordem, é justamente isso. Eu penso que essa questão... Está até sabendo da assessoria se o pedido da deputada Isolda, com todo o respeito, ele cabe nessa fase do processo? Vista cabe. Já que a gente já... Não, já apresentamos aqui o voto. Vista cabe. Pedindo diligência. Diligência tem que submeter à votação, deputado Isolda. Não, então eu posso pedir vista, senhor presidente, não tem nenhum problema. O que eu quero é que a gente possa fazer uma tramitação tranquila, assim. Pedindo vista... Sim, eu acho que sim. Não, porque se ela pedir diligência, a gente tem que ouvir o deputado. E ela pedindo vista, a gente já concede. Senhor presidente, na próxima terça-feira a gente já apresenta mais uma vez, não tem problema, pode ser vista. Senhor presidente, eu queria dar uma sugestão diante da preocupação da deputada Isolda. Eu me senti bastante esclarecido com as explicações dadas, mas para não causar prejuízo aos operadores do sistema de segurança, e considerando que nós já estamos próximos do recesso, eu sugeriria, e acho que a colega já concorda, visto apenas por uma sessão na próxima, então a gente já votaria, se for o caso, com a concordância do relator. Né? De acordo, irmão, de acordo. Seria sim. Concorda? Sem problema. Então está concedido. Muito obrigada, senhor presidente. Então, Roseli, ainda tem matéria? Vamos aqui para a quinta e última matéria. Então, processo 3195/2021, projeto de lei número 16/2021, de iniciativa do Governo do Estado. Esse projeto dispõe sobre o sistema de proteção social dos militares do Estado do Rio Grande do Norte. Altera as leis estaduais 4.533, 18 de dezembro de 1975, e a lei número 4.630, 16 de dezembro de 76, e a lei complementar estadual número 308, de 25 de outubro de 2005, e da outras providências. A proposição foi lida no expediente do dia 29 de setembro de 2021, processada e publicada em era oficial. A diretoria legislativa deste parlamento verificou não haver nenhuma matéria análoga. O projeto recebeu despacho do presidente desta casa. Isto é o que importa relatar. Vamos ao voto. Por força regimental, passamos à análise dos aspectos de ordem constitucional, legal, jurídica, regimental e de técnica legislativa da proposta em comento. A princípio, faz necessário registrar que o requisito constitucional atinente à iniciativa legislativa resta plenamente considerado, uma vez que o artigo 46 da Carta Estadual estabelece pertencer aos deputados ou comissões da Assembleia Legislativa, Governador do Estado, Tribunal de Justiça, Procurador-Geral e cidadãos, na forma e nos casos previstos na Constituição do Estado, o ato para deflagrar o processo de elaboração legislativa. No caso em apreço, a proposição foi originada de ato do chefe do Poder Executivo. No que tange à regimentalidade, até o momento o projeto de lei complementar observou o procedimento concernente à tramitação de ações dessa monta, com a leitura e publicação e distribuição da matéria pelo presidente, conforme o artigo 36, parágrafo 2º, inciso 4º, parágrafo 5º, inciso 1º. Presidente, é importante destacar que esse projeto aqui, ele visa estabelecer um novo sistema de proteção social dos militares estaduais, entenda policiais militares e bombeiros militares. Ele contempla policiais da ativa, da reserva, pensionistas, oficiais praças. Ele é motivado pela edição, pela aprovação pelo Congresso Nacional e sanção pelo presidente da República da Lei 13.954, que estabeleceu o novo sistema de proteção social para os militares das Forças Armadas e das Polícias Militares. Já deveria ter sido votado nesta casa desde o ano 2020. A própria lei federal estabeleceu que os estados deveriam encaminhar para suas casas legislativas esse projeto. Então, ele trata justamente da questão da proteção social. Aí é importante destacar aqui, para as pessoas que estão nos acompanhando, os nobres colegas, que o sistema de proteção social está para os policiais militares e bombeiros militares, assim como a reforma da Previdência está para os servidores públicos. Então, é importante dizer, os militares não têm
não tem sistema previdenciário, não estão submetidos a nenhum sistema previdenciário, e em razão justamente da particularidade das suas atividades. Então, o projeto ele foi discutido, elaborado entre as associações que representam os praças, os oficiais, discutido também, foi construído também com a presença do Poder Executivo. Entretanto, quando foi enviado para esta casa, o projeto original que foi construído entre as associações e o governo, ele foi modificado. Então, restou aqui apresentar algumas emendas para ajustar o texto, para realmente dar uma contribuição ao texto para que ele possa também cumprir com a sua função. Então, foram apresentadas aqui algumas emendas que estão encartadas no texto. Se os deputados quiserem, a gente pode discorrer sobre elas. Mas o nosso voto aqui, senhor presidente, é pela admissibilidade do projeto de lei complementar número 16/2021, decorrente da mensagem governamental número 27, de 22 de setembro de 2021, com as emendas modificativas e aditivas encartadas nos termos da minuta em anexo e em compatibilidade com o artigo 213, parágrafos 4 e 6 do Regimento Interno, devendo a matéria seguir sua regular tramitação, para que, ao final, o plenário decida, se manifeste a respeito. Então, voto pela admissibilidade da matéria. Presidente. Deputado Kleber. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas deputados, deputadas, a todos aqui que estão aqui na nossa comissão. Presidente, da mesma forma que o deputado Armando fez, eu queria até pedir mais informações ao deputado Eliabe, principalmente relacionada a uma emenda que trata do abono permanência. Eu estava dando uma olhada aqui, percebi até que o deputado Armando já deu uma palavra com o Eliabe, e ao consultar aqui, de uma maneira simples aqui, eu vi que existem várias decisões do Supremo pela inconstitucionalidade. Primeiro aqui, eu até dei um print em algumas matérias. A primeira do deputado estadual Wilton Coelho. Ele é deputado estadual na Bahia. Essa matéria foi aprovada pela Casa e foi derrubada pelo Supremo Tribunal Federal. Segunda matéria, também de Minas Gerais. Então, eu queria mais argumento, porque eu acho que o intuito dessa comissão é justamente isso. É tratar da sua constitucionalidade para que não seja aprovado nada aqui de maneira... Não que vou até, de uma certa forma, aqui acrescentar aqui, e referendo aqui as palavras de colega que falou muito bem aqui, o deputado Mano Moraes, o interesse aqui dessa comissão, claro, que é atender aqui os policiais, estar sempre aqui próximo, presente, dar celeridade, mas também não é interessante aprovar algo de forma constitucional, porque não adianta de nada, você vai correr da celeridade e a matéria lá não vai ser sancionada, vai ter esse veto. Então, eu queria aqui maiores esclarecimentos, já que esse assunto aqui do abono permanência, ele tem uma consulta simples aqui no Google, ele tem várias decisões do Supremo Tribunal Federal relacionadas à sua inconstitucionalidade. Muito obrigado, deputado Kleber. Esta emenda ela foi apresentada pelo deputado Coronel Azevedo. Realmente existe aí muitos questionamentos com relação à emenda, mas parte do princípio de que a gestão estadual, o governo está se utilizando de um termo que chama simetria com as Forças Armadas, né? Consequentemente, está havendo justamente esses questionamentos. É importante destacar que, na questão da simetria com as Forças Armadas, pelo menos na minha compreensão, ela não é absoluta. E a própria mensagem do governo, ela ratifica o que eu estou falando aqui, porque existem previsões na Lei 13.954 que elas não foram consideradas e o governo mandou para aqui de forma diferente. Então, o que se está querendo, na realidade, é manter um direito que os agentes públicos têm no Estado do Rio Grande do Norte, de que, caso o policial ele complete seu tempo de permanência na ativa e
complete os requisitos para a reserva e queira permanecer na ativa, ele tenha restituído esse valor da contribuição, que, na realidade, não é a alíquota de previdência, é a alíquota da contribuição militar. Inclusive, do ponto de para o Estado, é bom para o profissional também, como é bom para o Estado, porque nós temos aí situações na questão da escassez do efetivo, do déficit do efetivo, tem contribuído para que os policiais possam permanecer no serviço ativo por mais um período. Com isso, tem, sim, minimizado a questão do déficit do efetivo. Mas, do ponto de vista da questão da legalidade, nessa questão do questionamento que foi feito por Vossa Excelência, nós temos também outros estados em que esse direito ele permanece. Existem estados que não existem, mas existem estados, por exemplo, como no estado da Bahia, como no estado do Espírito Santo. Então, esse direito ele foi assegurado. Mas, como falei, a emenda aqui apresentada, eu sou favorável ao meu parecer é favorável. Entretanto, Que o intuito e o objeto, o problema é a sua inconstitucionalidade, entendeu? O intuito é pertinente demais. Agora, quando se trata aqui do assunto, é percebível aqui que existe inconstitucionalidade, que existem várias decisões do STF dizendo que essa matéria é inconstitucional. Então, não estou tratando aqui do tema. O tema é pertinente, é importante. A minha preocupação é a sua inconstitucionalidade. Exato. Como disse, o que se apega, o questionamento está nessa situação da simetria com as Forças Armadas. É isso que eu estou falando aqui, da simetria com as Forças Armadas. É possível, sim, tá certo? É possível que o Estado, caso queira, até porque é competência do Estado, da gestão estadual, versar sobre essas questões de direitos. A própria lei, a própria lei da proteção social, ela garante essa prerrogativa. É a autonomia do Estado, caso queira, ela não tem nenhum impedimento legal no tocante a conceder esse benefício aos militares estaduais. Mas fica a critério de Vossas Excelências acatar ou não a emenda. Vossa Excelência pede vista? Senhor presidente. Se é inconstitucional, vamos acatar a inconstitucionalidade. Senhor presidente, eu sempre, desde que aqui cheguei, sempre defendi o reconhecer o trabalho e a capacidade laborativa e também a necessidade de aperfeiçoar o sistema de proteção aos operadores de segurança no Estado. Então, sempre defendi e votei favorável a todas as mensagens aqui enviadas que favoreçam os diversos segmentos do sistema de segurança pública. Mas nós temos duas matérias complexas, fruto de muita discussão, o deputado Eliabe, inclusive, promoveu até audiência pública, e, em alguns aspectos, não existe consenso. Eu creio que seja até essa emenda aqui abordada pelo deputado Kleber, que, além da questão da inconstitucionalidade, e aí ele se baseia em algumas decisões superiores, eu creio que seja essa mesma emenda que vem sendo objeto de reclamação por parte dos oficiais. Porque havendo essa matéria, essa emenda não. Porque tem uma que, havendo o abono de permanência, talvez isso vá dificultar o acesso às promoções. É essa emenda ou é outra? Não, é esta aqui. O questionamento. Então, há esse questionamento também no sistema de promoções dos policiais militares. Você vê como é complexa a matéria. Então, além da questão da inconstitucionalidade levantada pelo deputado Kleber, tem esse outro aspecto no meio da corporação. E o deputado Eliabe aqui representa muito bem. Mas me parece também que não há consenso, porque, havendo a permanência de quem já está no topo da carreira, isso pode desfavorecer o acesso de outros a chegar a um posto maior
né, da Polícia Militar. Eu gostaria desse esclarecimento, já que Vossa Excelência conhece de perto essa realidade, e eu não sei se nas outras emendas de Vossa Excelência também, durante todo esse processo de discussão, vejo que tem emendas de Vossa Excelência, mas também encartadas, pelo menos uma já foi citada, eu acho que é essa já de iniciativa do deputado Coronel Azevedo, também membro da corporação, se não haveria necessidade de nós até nos debruçarmos com maior cuidado, porque, como disse o deputado Kleber, né, se realmente inferir na questão da constitucionalidade, então nós aqui, enquanto membros, e às vezes somos criticados, que vez por outra passa alguma matéria que fere a questão da constitucionalidade, aí lá adiante há o veto e vem a comprovação, quer dizer, em desfavor até daquilo que é discutido aqui. O papel nosso aqui, enquanto Comissão de Justiça, é exatamente analisar a questão constitucional. Essa matéria ainda vai para a Comissão de Finanças, Comissão de Administração Pública, até chegar em plenário. Nós temos toda uma preocupação, todos aqui, uma preocupação de que essas duas matérias, há tanto tempo aguardadas e muito interessantes para valorização do sistema de segurança pública, e assim atendendo não só os operadores, mas a sociedade como um todo. Eu até sugiro, se o relator também concordar, e o presidente também, ou nós fazermos uma extraordinária só para tratar dessas duas matérias, com todos os esclarecimentos. Um já foi solicitado aí um pedido de vista para o deputado Isolda. Se o deputado Eliabe concordasse também, e sem prejuízo da tramitação, até para que essa matéria possa tramitar nas outras comissões sem sobressalto e chegar em plenário tranquila para ser votada e aprovada até unanimidade, se for o caso. Então, eu apenas faço a sugestão para avaliação, em primeiro lugar, do relator, de sugestão. É um bom trabalho, que eu sei que ele vem debruçado sobre essa matéria há bastante tempo, e é o presidente da comissão que poderá aqui ver qual o melhor caminho. Mas, com isso, não, aqui estou defendendo postergação, muito pelo contrário, que nós possamos até a próxima semana votar essas duas matérias. Se for o caso, até numa reunião extraordinária, mas sem que nós tenhamos que votar com alguma dúvida ou até questionamento futuro, dependendo da decisão que nós tomarmos. Senhor presidente, eu acho que nós estamos discutindo aqui um pouco a constitucionalidade da coisa. Por que pedir, né, vista para discutir em outra reunião? Eu acho que o relator deu o seu parecer, poderíamos vir para a votação aqui, certo? Eu acho que é uma matéria que merece uma celeridade, o pessoal já vem esperando há muito tempo, é uma coisa de suma importância para a segurança pública do Estado, e as emendas são pertinentes, e cabe essa comissão aqui, né, votar, analisar, dizer se é constitucional ou não, e a matéria continuar sendo no seu segmento normal. Entendeu? É a minha opinião. Presidente, só, deputado Hermano, eu com todo respeito também, mas veja só, esse processo ele chegou aqui dia 22 de setembro. Houveram idas e vindas, muitas discussões. Como disse, o projeto foi discutido entre as categorias e os comandos da Polícia de Bombeiro. E, assim, realmente é um projeto, deputado Hermano, que quanto mais ele demora nesta casa, mais prejuízo ele está causando aos militares estaduais, principalmente às pensionistas dos nossos colegas policiais. Vou dar aqui um exemplo policial que inclusive, é o único agente público que, infelizmente, morre em razão de ser policial, morre em razão da atividade. E, quando este policial morre, a esposa dele tem o seu salário reduzido em 30%. Então, assim, que é no caso da questão da integralidade do salário. Esta lei, e nós estamos aí com... São dezenas de esposas de policiais que foram mortos, que estão aguardando pela aprovação dessa matéria, pela celeridade dela, que já se arrasta aqui desde 22 de setembro. Então, assim, é muito importante, eu compreendo a sugestão de Vossa Excelência, mas seria importante, como o deputado Galeno aqui bem colocou, se a emenda, se o entendimento dos deputados, dos nobres colegas, ela é inconstitucional, então cabe a cada um votar de acordo com a sua, do seu entendimento. Agora,
A lei complementar 13.954, no seu artigo 24, ela diz os direitos, os deveres, a remuneração, as prerrogativas e outras situações especiais dos militares dos estados e do Distrito Federal e dos territórios são estabelecidos em leis específicas dos entes federativos, nos termos do parágrafo 1º do artigo 42, combinado com o inciso 10, parágrafo 3º do artigo 142 da Constituição Federal. Então, do ponto de vista constitucional, é a isto que a emenda se apega, entendeu, deputado Kleber Rodrigues? Mas, Vossa Excelência tem o direito aí de votar de acordo com seu entendimento. Senhor presidente, eu não tenho nenhuma dificuldade de votar a matéria, mas gosto de votar sempre de forma muito consciente. O deputado Eliabe tem um posicionamento diferente do deputado Kleber, que fez uma consulta rápida e identificou inconstitucionalidade. Da emenda. Então, se tiver que votar, vamos votar de forma destacada essa emenda. E eu até pergunto e confio também no estudo e na dedicação do deputado Eliabe sobre essa matéria, se existe alguma outra emenda, porque a minha preocupação, deputado Galeno, eu não estou tratando apenas de uma emenda, são várias, é um conjunto de emendas. Que mas, são deputado quantas... Hermano, votar destacado só no plenário, aqui não. Então, votar uma ressalva, veja bem, aqui a questão então seria prejudicada, eu até consulto aqui a assessoria. Pode, a gente pode votar só as emendas. Porque, quer dizer, então a emenda, se nós chegarmos ao entendimento que ela é inconstitucional, somos obrigados a votar favorável ou prejudicar todo o conjunto de emendas. Então, essa. Favorável não somos obrigados, não. Eu não estou ouvindo o Vitor Hugo, não. E o senhor, que for o dirigente, abre a divergência e fica o voto. Eu acho assim, nós poderíamos votar a matéria, não sei se pode, e depois analisar as emendas. Senhor presidente, o relator acabou de dar o voto dele, acho que tem que colocar em votação, entendeu? Não pode votar destacado aqui as emendas, não, nem votar separado, não, tem que ser em plenário. Não, deputado, a gente pode não concordar com o projeto e não concordar com a emenda. Sim. São várias emendas, não são emendas. Mas aí existe uma figura no regimento de votar com ressalva. É ressalva isso. Eu voto, aprovo o relatório, mas tem um ressalva, ou seja, eu não voto por isso. O que acontece? Vai ter um voto, um novo relator, que vai dizer, a CCJ, se for o caso, tem 5 deputados. 3 aprovam e 3 não aprovam o relatório do deputado. Vai ter que pegar o voto do vencedor e vai dizer, a CCJ passou dessa forma. Aí o voto do deputado vai ser um voto bem separado dentro do que foi. Presidente, a minha preocupação é que o relatório tão bem feito e aperfeiçoando a matéria pelo deputado Eliabe, mas havendo uma das emendas onde a gente já percebe que não há consenso, se nós vamos votar apenas com ressalva, vai passar por outras comissões e para chegar em plenário. A minha ideia inicial, e sem prejuízo, porque há anos é aguardada essa matéria, então não vai ser uma semana que vai causar tanto prejuízo, é que ela possa tramitar a partir desta comissão de forma tranquila. Porque, senão, lá na outra comissão de finanças pode ser aberta uma nova divergência na administração pública para chegar em plenário. Mas vamos dar o seguimento, porque se houver consenso ou não, vamos para a votação, que é o nosso dever aqui. Deputado Galeno, a gente pode votar aqui em plenário, e lá no plenário que a gente vai decidir de forma definitiva. Então, a única sugestão que eu queria dar, e eu dei primeiramente ao relator, não pedi vista, era se não seria interessante dar uma revisada, existe essa divergência. Se não houver, então eu vou votar de acordo, e nós temos agora um novo regimento que diz que podemos votar então com ressalva. Eu, pelo menos, vou votar nessa emenda aí com ressalva, se for colocado em votação. Então. Você votou uma aprovação parcial. O que é que você acha disso? Então vai ser... Senhor presidente. Eu posso pedir, viu? Pode falar, Isolda.
Senhor presidente, eu não escutei o que a assessoria falou aí para os deputados, mas eu compreendo de que nós podemos, e essa é a função dessa comissão, aprovar ou não emendas aqui ao projeto original. O que a gente pode é não concordar com o voto do relator e as emendas do relator e aprovar o projeto sem as emendas. Porque se nós temos aqui alguns parlamentares tendo a compreensão que a emenda é inconstitucional, ela não pode seguir tramitação. Porque essa comissão é a que faz o filtro. Se a gente aprovar essa emenda aqui e ela for para as comissões seguintes, ela chega legitimada nas outras comissões como constitucional. Então, essa comissão aqui tem autonomia, e essa é a função dela, de dizer essa emenda é inconstitucional. Então, a gente não concorda com o voto do relator, nem com as emendas do relator, e vota o projeto original. Não tem como a gente aprovar uma emenda que alguns compreendem que é inconstitucional e fazer essa matéria seguir esperando chegar no plenário. Não, de forma nenhuma. Essa comissão tem a prerrogativa, inclusive, exclusiva de analisar a constitucionalidade. Está falando. Certo. Porque o projeto ele trata da proteção social. Quanto à proteção social, é essa questão da bonde de permanência. Ok. O governo enviou também a alteração do estatuto e também da lei de promoção de oficiais. Então, as emendas têm relação com esses dois dispositivos. Com relação à proteção social, as emendas são aditivas, né? São emendas aditivas, não modificativas do texto. Se a emenda ao artigo 30, que ela é modificativa. Eu posso até explicar aqui, porque o Estado estava atribuindo a pensionista, o Estado reconhece a questão da paridade e da integralidade das pensionistas, o Estado reconhece a revisão da pensão, entretanto, está atribuindo à pensionista que ela tem que apresentar um requerimento no prazo de 90 dias, caso ela venha a perder esse prazo, ela vai ter prejuízo no tocante à retroatividade dessa revisão. Então, nesse caso, a emenda ela é modificativa no sentido de garante, só que ao invés de a atribuição ser da pensionista, é do Estado, que o Estado faça de ofício essa revisão e terá um prazo de até 90 dias para o fazê-lo. Então, na questão da proteção... a emenda que tem a ver com a proteção social. Entendeu? Então, são esta uma das emendas... Vamos fazer o seguinte. A gente quer um bom andamento. A gente tá abrindo mão. Eu vou pedir vista a essa matéria e convocando a sessão extraordinária para a próxima quinta-feira. Como é? Que Vossa Excelência não coloque em votação, já tem... Porque o impedimento, viu, deputado presidente Raimundo Fernandes, é com relação à emenda do abono de permanência, entendeu? Então, assim... Mas eu posso pedir não, é só, não, não é só em relação a essa emenda do abono de previdência. Tem outras questões, tem outras emendas emenda também. Emenda 1. Número 1. Emenda ela está alegando, tem outras também, quais as outras? Emenda número 1. Ela está alegando aí, até que emenda é essa? Está dizendo que tem divergência com relação a outras emendas. Então, pronto, por isso que eu estou pedindo vista... Para que possa analisar, deputado de Zuda. E na próxima quinta-feira a gente vota essa matéria. Quais são as divergências que Vossa Excelência tem? Não, senhor presidente, eu só. A minha questão é o seguinte: é que esse projeto ele foi amplamente discutido, inclusive com as viúvas. Eu estava no dia, inclusive, com o deputado Eliabe. Inclusive, no dia que a governadora encaminhou essa matéria aqui para essa casa. Estavam todas as representações e foi um debate feito com as associações, com a presença das viúvas, com todas as pessoas interessadas. Então, eu tenho, eu inclusive já fiz isso em vários PLs. Se tem um PL que é discutido com todas as pessoas interessadas, que é o caso desse... que é o caso desse, e elas estavam lá, inclusive com depoimentos fortes das viúvas acerca disso, da reparação que a governadora estava fazendo, de justiça,
depoimentos bonitos, importantes, todos de acordo com o projeto de lei que a governadora estava enviando. Então, nesse sentido, inclusive para a gente respeitar o processo de representação e o diálogo que as associações fizeram com o governo, na minha opinião, a gente deveria fazer com que o projeto original seguisse em respeito à representatividade das associações. E uma outra coisa, essa casa votou, eu acho que foi esse ano já, eu acho, não me recordo, esse ano nós já votamos uma lei que reorienta e reorganiza a promoção dos oficiais na Polícia Militar. Então, eu não sei se a gente iria, de novo, colocar uma emenda que altera essa lei que foi recém-aprovada e reorganiza a promoção dos oficiais na Polícia Militar. Então, na verdade, eu acho que se a gente quisesse realmente contribuir, na minha opinião, né, eu acho que para a gente dar celeridade a esse PL, eu acho que, inclusive, era a minha opinião, da gente votar o projeto original para ele seguir com tramitação. Aí, se o deputado quiser fazer emenda lá no plenário, tudo bem, ele pode recolher e fazer, mas eu acho que aqui a gente tinha que dar celeridade, votar presidente, o projeto original, porque foi de fato discutido com as associações. Isso. Presidente, isso. Deputada Isolda, com todo respeito, é justamente em respeito às pensionistas, é justamente em respeito às associações que representam os militares estaduais que nós estamos apresentando as emendas. Vossa Excelência estava presente na reunião quando o governo estava para enviar, que fez lá a reunião para anunciar que ia enviar para a Assembleia, e Vossa Excelência ouviu a minha intervenção. É verdade que o projeto foi construído a quatro mãos, até aquele dia do envio para a Assembleia. Após isto, ao enviar o projeto para a Assembleia Legislativa, o projeto foi modificado, foi desconfigurado, ele não condiz com o projeto original construído pelas associações, tá certo? Durante mais de um ano. Ele não condiz. Em razão disto é que nós estamos apresentando estas emendas. E outro detalhe é de que, no tocante à proteção social, as emendas, praticamente, as emendas têm essa do abono de permanência, mas as outras são mais de ajustes. E nós não temos nenhuma emenda que venha desconfigurar o projeto original do governo. Agora, o governo, dentro da proteção social, enviou para cá, alterando a Lei 4.630, que é o Estatuto dos Policiais Militares, e alterando a Lei 4.533, que é a 5.533, que trata da promoção dos oficiais. Então, as emendas que Vossa Excelência citou são nesse sentido. Mas é importante dizer aqui, deputada Isolda, que é uma prerrogativa do deputado, é uma prerrogativa do relator, de qualquer outro parlamentar, apresentar emenda nas comissões. Então, votar o projeto original aqui na comissão e só apresentar emenda em plenário, até eu, assim, desconheço que isso seja fator absoluto. Na realidade, é prerrogativa do deputado apresentar a emenda, é isso que nós estamos fazendo. Não, deputado, eu não estou negando de forma nenhuma a prerrogativa do deputado de botar emenda, não. Muito pelo contrário. Eu estou aqui dizendo que é uma forma da gente dar celeridade à tramitação do projeto. De forma nenhuma. Não, e é um dos mecanismos, inclusive, de emenda até chegar no plenário. Agora, que a gente já votasse aqui a constitucionalidade do projeto original para ele seguir. Inclusive, pode fazer emenda nas outras comissões, quando estiver julgando o mérito. Mas, deputado, está praticamente resolvido isso. Já pedi vista a matéria. Estou convocando uma extraordinária para que a gente possa... No caso, para quinta-feira, é isso? É quinta-feira. Para a gente debruçar mais sobre isso. Quinta-feira acho que eu não posso, não, mas tudo bem, eu me organizo. Então diga quando é que a gente convoca. Aí quem tem que dizer é você. Eu não estou dizendo quinta-feira? Amanhã. Não, se eu estou dizendo quinta, você está dizendo... Mas eu não vi, galera. Honestamente, eu não vi. Honestamente, eu não vi essa matéria toda. Eu não estou querendo prejudicar ninguém e eu não quero também achar que o governo possa também onerar o governo quando a gente não pode também fazer isso. E acho que promoção também cabe ao governo. Não cabe a nenhum parlamentar. O que eu vejo é isso aí. A matéria é uma emenda meio complexa. E a gente se debruça mais ou menos, vai ouvir a assessoria e a gente traz para cá o que é mais justo, o que é mais correto.
nem desprestigiando o parlamentar, nem tampouco a matéria do governo. Deputado Hermano, quinta-feira está agendada a visita da Comissão de Saúde à unidade hospitalar do interior do Estado. Pela manhã. É, viu, deputado Raimundo Fernando, presidente, eu compreendo que é prerrogativa do deputado pedir o pedido de vistas, que mas existe a emenda do abono de permanência que os colegas discordam. Sim, como o projeto ele vai ser discutido em plenário também, penso que seria, digamos assim, seria relevante que nós pudéssemos votar essa matéria aqui hoje, de acordo com o entendimento dos colegas, se não concorda com a emenda, mas que pudéssemos aprovar, pudéssemos colocar em votação e a matéria ser. Perde o seu. Você perde. Está contrariando o governo, aí tem prazo para tudo. E ficam falando a questão da constitucionalidade aqui. Porque se aqui for analisar a constitucionalidade que passa, os absurdos que passam aqui também, entendeu? Então, eu acho que não cabe essa discussão. Mas a questão não é absurdo, não. Não é absurdo, não. Inclusive, bem lembrado pelo deputado Galeno com relação ao projeto do Idiarne, foi votado aqui. A toque de caixa também, porque realmente era relevante e importante. A matéria do Ministério Público aqui, está certo, também foram votadas. Então, penso que tudo bem, os senhores estão querendo protelar mais ainda a votação, vai realmente comprometer a questão comprometer mais ainda, né? A situação dos colegas policiais, bombeiros militares, pensionistas. Já visto que o projeto já está aqui desde o dia 22 de setembro. Então, a gente já... Não, peguei dia 16, né? Dia 16 de outubro. Setembro, outubro. 16 de outubro. Nós, sim, mas porque, por exemplo, a última reunião não houve coro, né? Não houve coro. Então, foi... É a questão do próprio funcionamento da comissão, que não tem... Então, assim... Sim, exatamente. Eu estou dizendo que não. Então, a preocupação é essa. Já o deputado Galeno não vai poder estar na próxima reunião. A preocupação é justamente essa, a questão do coro. Entendeu? Sem problema. Eu acho que seria, viu, deputado Hermano e deputado Raimundo Fernando, seria coerente e seria razoável, justamente nos modos que o deputado Hermano está propondo. Então, coloque em votação sem nenhum problema da minha parte. Mas postergar essa matéria para mais à frente aí, realmente. O risco aí de comprometer, inclusive, a votação dela este ano aqui no plenário. Que, inclusive, já chegou dia 16 de setembro, mas já era para ter sido dia 22 de setembro. Mas a matéria já era para ter sido votada, já era para estar sido efetivada desde dezembro de 2020. Senhor presidente, a sessão já está iniciada, sessão ordinária,
Mas eu sugeriria que Vossa Excelência, ela não está sendo transmitida ao vivo, mas nós podíamos aqui, por 3 minutinhos aqui, suspender a reunião. Nós temos aqui a presença também do Dr. Walsh, que é o procurador-chefe que orienta as comissões, para a gente chegar aqui ao entendimento. Se a gente volta logo essa matéria ou se vai marcar logo esse dia e marcar. Pronto. Senhor presidente, como eu havia anunciado antes, eu vou ter que sair, que eu tenho um compromisso agora. Se for para votação, estou aqui para votar. Agora, se for para ficar discutindo aqui, parar, então eu tenho outros compromissos. Não, então está resolvido. Sobre a nossa relatoria, tem o processo número 259-2021, projeto de lei 286-2021, de iniciativa do deputado Gustavo Carvalho, que dispõe sobre o suporte gratuito em informática aos idosos nos órgãos públicos estaduais da administração direta ou indireta. Nosso voto, senhor presidente. Do ponto de vista legislativo, no que se refere à iniciativa por um parlamentar, a proposta viola o artigo 46, inciso 1 da Constituição Estadual, que prevê que é de competência privativa do governador do Estado dispor sobre a organização e funcionamento da administração estadual. Então, o nosso voto é pela inadmissibilidade e sugerindo o arquivamento da matéria. Companheiro relator. Eu acompanho o voto do relator. Acompanho o voto do relator. Alberto. Senhor presidente, acompanho o voto do relator. Deputado Alberto. Acompanho o voto do relator, senhor presidente. Aprovado a unanimidade. Também tem o projeto de lei número 293-2021, de iniciativa do deputado Coronel Azevedo, que dispõe sobre a instituição e a inclusão no calendário oficial de eventos do Estado do Rio Grande do Norte o dia estadual do laringectomizado, a ser comemorado anualmente no dia 11 de agosto e da outras providências. Nosso voto, senhor presidente, é pela admissibilidade da matéria. Como vota, Cleber? Acompanho o relator. Como vota, Hermano? Acompanho o relator. Eliabe. Acompanho o voto do relator. Alberto Dixon. Alberto Dixon. Matéria do deputado. Senhor presidente. Acompanho o relator. Aprovado a unanimidade. Também sobre a nossa relatoria, projeto de lei número 387-2021, de iniciativa do deputado Ubaldo Fernandes, que reconhece como de utilidade pública estadual a Associação Fênix Combate de Artes Marciais, no concede de fora do município de São José de Campestre. Analisamos aqui, a associação está de acordo com todas as prerrogativas e o nosso parecer é pela admissibilidade da matéria. Clebinho. Acompanho o relatório. Hermano. Acompanho o relator. Eliabe. Acompanho o voto do relator. Albert Dixon. Acompanho o relator, presidente. Aprovado a unanimidade. Também, senhor presidente, projeto de lei número 310-2021, de iniciativa do deputado José Dias, que dispõe sobre denominação de rodovia pública e da outras providências. O nosso voto... Essa rodovia, o projeto pretende denominar de rodovia Monsenhor Xavier, o trecho da RN-160 entre os municípios de Santo Antônio e Brejinho, deputado Kleber, lá na região de Vossa Excelência. E o nosso voto é pela admissibilidade da matéria. Klebinho. Acompanho o relatório. Alberto. Hermano. Senhor presidente. Hermano. Acompanho o relator. Acompanho o voto do relator. Aprovado a unanimidade. Tá bem? O que é que ainda tem? Bora. Presidente, tem algumas matérias aqui sobre a nossa responsabilidade no dia de hoje. A primeira dela, eu queria pedir, presidente, retirada de pauta aqui da matéria da deputada Isolda, que é o projeto de lei 278-2021, ok? Segunda matéria... É o projeto de lei 389-2021, que reconhece como de utilidade pública estadual a Associação Desportista Cultural Escolinha do Ninha, com sede e fórum no município de Currais Novos, iniciativa do deputado Baldo Fernandes. Então, fosse analisar todo o aspecto de forma regimental, legal, jurídica, e opino nesse momento pela admissibilidade da matéria para seguir a diretoria legislativa. Assim como eu voto, presidente.
Com voto, Vossa Excelência. Eu acompanho o voto do relator. Hermano. Acompanho o relator. Albert Dixon. Não. Acompanho o relator, senhor presidente. Fiquei no ar. Acompanho o relator. Aprovada? Aprovada a unanimidade. Vamos lá. Segunda matéria, o projeto de lei 390/2021, que reconhece como utilidade pública estadual a Associação Comunitária Amigos da Casa da Cultura, Palácio Borborema Potiguar, com sede e foro no município São José do Campeche, iniciativa do deputado Baldo Fernandes. Foi-se analisado também todo aspecto de forma regimental, jurídica, legal. Antes do exposto, opino pela admissibilidade da matéria, devendo essa seguir a diretoria legislativa. É assim como eu voto, presidente. Eu acompanho o relator, senhor presidente. Também acompanho o voto do relator. Mais um só. Aprovada a unanimidade. Aprovada a unanimidade. Manda agora. Outra matéria, presidente, é o processo 3421/2021, projeto de lei 371/2021, estabelece as normas relativas à exploração do serviço de gás canalizado no estado do Rio Grande do Norte, alterando a lei estadual 6.502, de 26 de dezembro de 1993, da outras providências. Mensagem governamental 040/2021. Essa matéria, presidente, eu dei uma estudada muito boa e vi que o nosso Estado ele é bem aquém relacionado a outros Estados da Federação, do qual há uma grande necessidade de um melhoramento aqui nessa alteração dessa lei 6.502, justamente para melhorar a performance e, com isso, atrair novas empresas aqui para o Estado do Rio Grande do Norte. Recentemente, até Portugal firmou um contrato de compra e venda com aquisição de 236 mil metros cubos de gás natural, a partir de janeiro de 2022. Por outro lado, a gente sabe que o Estado é do setor produtivo ligado à cadeia de gás natural, e que o contrato firmado oferece oxigenação ao mercado de gás natural canalizado do Rio Grande do Norte. Um fato do barateamento do gás, considerando ele, será atrativo e considerável aos novos investimentos. Neste caso, se trata, com certeza, em virtude da amplitude e da diversificação, isso para atrair novas empresas aqui no nosso estado, visto que as maiores empresas, todas elas, são adeptas ao gás natural, e precisamos, além de uma amplitude, também baixar o nosso custo para deixar o nosso gás mais atrativo. Eu não posso ter outro voto que não seja pela admissibilidade dessa matéria, para que ela possa seguir e ser debatida em outras comissões, visto que isso aqui, com certeza, gerar mais incrementos e incentivos para a vinda de novas empresas e, consequentemente, para a geração de mais empregos no estado do Rio Grande do Norte. É assim que eu voto. Como vota o nosso comandante? Sim. Eu acompanho o voto do relator, presidente. Hermaninho. Presidente, essa matéria é muito importante e oportuna, né? Ela, como disse o relator, deputado Kleber, ela visa estimular, né, mais investimentos e atender o consumidor final, né? O preço do gás está absurdo. Na hora que se abre a possibilidade de mais investimentos, favorece a população em maior número. Então, acho que é uma iniciativa interessante do Poder Executivo, alterando a lei estadual 6.502, ainda de 93, e assim permitindo mais investimentos na exploração do gás canalizado. Meu voto é favorável. Já votou? Albert Dixon. Senhor presidente, voto favorável, senhor presidente. Acompanho o relator. Aprovado a unanimidade. Hermano Moraes. Presidente, eu gostaria agora, como relator, de retirar de pauta o projeto de lei número 226/2021, que dispõe sobre a criação do Fundo Estadual de Rodovia no Estado do Rio Grande do Norte, iniciativa do deputado Francisco, do PT, com quem quero discutir alguns detalhes, algumas emendas que pretendo apresentar. Então, peço a retirada e me comprometo na próxima reunião já a trazer o nosso parecer. Vamos aos outros projetos.
localizar aqui, são mais 5 projetos. Desculpa, senhor presidente, mas o primeiro projeto que relato é o projeto de lei 308/2021, que torna obrigatória a prestação de socorro por parte por todo motorista de veículo automotor, ciclomotor, motocicleta ou ciclista, responsável pelo atropelamento de qualquer animal em via pública no Estado do Rio Grande do Norte. É a iniciativa do deputado Coronel Azevedo, cuidado também com os animais que também são vítimas da violência no trânsito e também a preocupação até de evitar outros acidentes. O nosso parecer é pela admissibilidade da tramitação da matéria. Deputado, já? Já. Como vota? Eu acompanho o voto do relator. Albert Dix. Acompanho o voto do relator, presidente. Também acompanho. Aprovado a unanimidade. Segundo projeto, o projeto de iniciativa da deputada Eudiane Macedo, projeto de lei 228/2021. Que institui a Política Pública Estadual de Proteção e Fomento dos Direitos da Pessoa com Fibromialgia no Estado do Rio Grande do Norte, da outras providências. O nosso parecer é pela admissibilidade, apenas com emenda supressiva, assim evitando prejuízo na tramitação da matéria, que tem largo alcance social e atinge a um público bastante significativo que sofre desse problema de saúde. Problema que compromete, inclusive, a integridade física das pessoas que por elas são acometidas. Então, o nosso parecer é pela admissibilidade com emenda supressiva, sem com isso prejudicar o sentido maior da iniciativa da deputada Eudiane Macedo. Com voto, deputado. Eu acompanho o voto do relator. Também acompanho o voto. Albert Dix. Acompanho o voto do relator, presidente. Aprovado a unanimidade. Temos ainda o projeto de lei 298/2021, deputado Isolda Dantas, com o seguinte teor: altera a lei estadual nº 10.171, de 21 de fevereiro de 2017, que dispõe sobre a reserva de vaga de empregos para mulheres vítimas de violência doméstica e familiar nas empresas prestadoras de serviço junto ao governo do Estado do Rio Grande do Norte. O nosso parecer pela admissibilidade da matéria e visa dar maior suporte às mulheres que são vítimas de violência doméstica e familiar, em especial aquelas que prestam serviço ao governo do Estado do Rio Grande do Norte através da iniciativa privada, através de empresas prestadoras. Lembrando que nós temos um número muito significativo de mulheres, inclusive são mantenedoras das famílias, e muitas delas ainda, por cima, vítimas da violência doméstica e familiar. Então, nosso parecer pela admissibilidade da matéria. Leal. Acompanho o voto do relator. Kleber. Acompanho o voto do relator. Albert Dixon.
Acompanho o voto do relator, presidente. Aprovado a unanimidade. Temos ainda o... Eu gostaria de solicitar aqui a colaboração aqui da doutor Vitor Hugo, o Laura. Eu penso que essa solicitação de informações com relação a um projeto do deputado José Dias aí já foi devidamente já consultado o DR, porque ele já tramita aqui há algum tempo, aguardando exatamente esse pedido de diligência. É uma homenagem que se pretende fazer muito justa ao topógrafo Marcos Moreno. Deputado Zé Dias é o autor dessa proposição. Esse grande profissional foi responsável por muitos projetos de topografia da nossa cidade, do nosso estado. Morreu precocemente, já homenageado por várias instituições, e o deputado José Dias pretende, eu pedi até para subscrever, que eu conheci o topógrafo Marcos Moreno, pedi até para subscrever. Ele pretende colocar um local ali no final da Ayrton Senna, um espaço onde existe a rotatória da Avenida Olavo Lacerda Montenegro, quer dizer, lá no final da Ayrton Senna. Eu pergunto aqui à assessoria se já houve a manifestação do DR, apenas para saber se houve essa manifestação. Se não, peço que apresse, até porque o deputado José Dias, inclusive, já me cobrou. E a gente, mas, deputado Hermano, se o DR não mandou, a gente já vota. Pois é, só para saber se já existe a denominação, que eu acredito que não haja. Mas, por desencargo aqui, eu pediria então para tirar retirar de pauta e trago na próxima terça-feira já com o esclarecimento do DR sobre a matéria. Senhor presidente, creio que eram essas as matérias que nós tínhamos para relatar no dia de hoje. Então, penso que é só isso mesmo. Fica, então, cumprida aqui a nossa participação na manhã de hoje. Pois não. Projeto de lei 237/2021. Fica reconhecido como de utilidade pública, Associação Comunitária dos Pequenos Produtores Rurais da Comunidade de Santa Luzia, iniciativa do deputado Francisco. Assim, vislumbro o óbice de tramitação do projeto, motivo pelo qual opino pela admissibilidade da matéria, devendo a proposição seguir a diretoria legislativa para os fins de elaboração de autógrafo e, posteriormente, ser remetida ao Poder Executivo deste ente federativo, nos termos do artigo 62, inciso 2, do Regimento Interno deste Parlamento. Resolução 31, de 5 de fevereiro de 2021. Este é meu voto. Como vota o deputado Kleber? Acompanho o relatório. Deputado Hermano? Acompanho, Vossa Excelência. Nosso comandante? Acompanho o voto, Vossa Excelência. Albert Dixon? Acompanho, Vossa Excelência, senhor presidente. Ah, Vossa Excelência tem aí matéria para relatar? Tenho, sim. Tenho quatro matérias. Estabelece princípios e diretrizes para ações de defecção de violência doméstica contra crianças e adolescentes. Iniciativa do deputado, grande deputado Kleber Rodrigues. Sendo assim, a fim de preservar os aspectos formais e materiais, antes, avaliação final acerca do projeto em apreço, opina-se
pela remessa dos autos à diretoria legislativa para que fica juntada a todas as leis estaduais e federais e tema para melhor adequação desta PL ao ordenamento estadual. Esse é meu voto. Deputado Kleber. Quem pediu? Hein? Você pediu? Não. Hein? É o pedido de diligência. Pode passar para o próximo. Passa para o próximo. Então entrega aqui. Projeto de lei 205-2021 institui a criação do programa de incentivo à cultura científica, escola e institui a Semana Estadual da Ciência nas Escolas no calendário oficial do Estado do Rio Grande do Norte. Iniciativa do deputado Isolda Dantas. Projeto de lei ordinária institui a criação do programa de incentivo cultural científico às escolas na Semana Estadual da Ciência nas Escolas, calendário oficial do Estado do Rio Grande do Norte, e dá outras providências, pela regimentabilidade e pela admissibilidade da matéria. Esse é o meu voto. Como vota, Kleber? Acompanho o relatório. Como vota, Eliabe? Acompanho o voto. Hermano? Bem, acompanho o voto. Como voto parlamentar, doutor? Voto, acompanho o voto de Vossa Excelência. Aprovado a unanimidade. Outro projeto, 2558, de 20 e 21, PLDL, projeto de lei 279, de 20 e 21, assunto, cria comissão de filme potiguar, filme comissão, e dá outras providências. Iniciativa, deputado Isolda, projeto de lei ordinária, cria comissão de filmes potiguar, lei meramente autorizativa, inconstitucionalidade, injuridicidade, pela admissibilidade da matéria. Inadmissibilidade. E suposto, tendo em vista a inconstitucionalidade injuridicidade apontada, opina pela inadmissibilidade do projeto de lei. Deputado Kleber. Ele acompanha, presidente. Deputado. Acompanha o voto de vossa relatoria. Deputado Hermano. Acompanha o voto. Grande deputado, doutor. Acompanha o voto, senhor presidente. Projeto de lei complementar 18/2/21. Assunto dispõe sobre a cerca de revisão geral dos vencimentos básicos dos cargos constantes na lei complementar estadual 425, de 8 de junho de 2010, e da remuneração de cargos comissionados previsto no anexo 4 da lei complementar estadual 446. De 29 de novembro de 2010, para reajustar a remuneração dos servidores e cargos comissionados do quadro de servidor auxiliar de apoio administrativo do Ministério Público do Rio Grande do Norte. Iniciativa Ministério Público. Assim, diante do exposto, não vislumbro óbvio a tramitação do projeto, motivo pelo qual opino pela admissibilidade da matéria, devendo esta seguir sua regular tramitação para o que, ao final, o plenário soberanamente se manifeste. Este é o meu voto. Como voto, deputado Kleber. Acompanho o relatório, presidente. Deputado Albert Dixon. Acompanho o seu relatório, senhor presidente. Deputado. Acompanho também o seu parecer. Deputado. Acompanho o voto. Aprovado a unanimidade. Nada mais havendo a tratar. Ah, Alberto Dix, deputado, me perdoe. Tem uma matéria ainda aqui. Pode mandar abraço aí. Nós temos algumas matérias de forma bem rápida. Nós temos aqui o projeto de lei 265, dispõe sobre a igualdade dos valores concedidos
a mulher como premiação em competições esportivas, paraesportivas e culturais, uma iniciativa do deputado Francisco, do PT. Nós optamos pela admissibilidade da matéria, senhor presidente. Seu presidente. Em votação. Hermano. Meu voto é favorável. Acompanho o voto do relator. Também acompanho. Aprovado a unanimidade. Isso aqui é um prestígio. Outra matéria de deputado também, do deputado Francisco, que reconhece como patrimônio cultural, material religioso e material religioso do Rio Grande do Norte, a festa da Nossa Senhora do Ó, da Padroeira de Serra Negra do Norte. Nós optamos também pela admissibilidade da matéria. Como vota? Voto favorável, senhor presidente. Eliabe. Também acompanho o voto. Voto favorável. Aprovado a unanimidade. A outra matéria institui o Dia Estadual de Luta dos Catadores e Materiais Recicláveis, de iniciativa da deputada Isolda Dantas. Nós optamos também pela admissibilidade da matéria. Vossa Excelência. Acompanho. Acompanho o voto do relator. Também acompanho o voto do relator. Aprovado a unanimidade. Outra matéria que institui o Dia Estadual do EQEDI no calendário oficial do Estado do Rio Grande do Norte, iniciativa da deputada Isolda Dantas. Optamos também pela admissibilidade da matéria. Senhor presidente, só um esclarecimento, não sei se o colega podia esclarecer. Desculpe a minha ignorância, mas do que se trata? EQEDI, desculpe. É o EQEDI. Destaca o termo EQEDI, nomeia cada uma das mulheres que integram espaços com relação a atividades de zeladoria nas casas religiosas. Ok, agradeço. É um termo relacionado a isso. Acrescenta o meu vocabulário agora, obrigado. Eu também não sabia, não, tive que pesquisar aqui. Vai, mas cara. Boa a sua iniciativa aí do deputado Hermano de Tirado. Acompanho o voto do relator. Grevinho. Acompanho, presidente. Aprovado a unanimidade. Eu tenho mais uma matéria aqui, é de deputada Isolda, institui a obrigatoriedade da instalação de recipientes para coleta de lixo pelos estabelecimentos, quiosques e barracas em funcionamento nas praias. Nós optamos também pela admissibilidade da matéria. Bora, Eliabe. Acompanho o voto do relator. Hermaninho. Acompanho o relator. Grevinho. Acompanho o relator. Aprovado a unanimidade. Ainda tem mais um. Determina um projeto de lei de deputado Jacó Jaco, determina a gratuidade de estacionamento para doadores de sangue que estiverem em processo de doação. Nós colocamos algumas emendas modificativas e optamos também pela admissibilidade da matéria. Clebinho. Acompanho. E como o Alberto falou que seria o último, eu vi que tem a sequência aqui, tem uma o sequência 11. Ainda tem uma aqui, né? Ah, ok. Acompanho, presidente. Também acompanho o voto do relator. Hermaninho. Acompanho o relator. Aprovado a unanimidade. Esse é o último. Esse é de autoria do deputado Kleber, que cria o programa de incentivo ao ciclismo no Estado do Rio Grande do Norte, estabelece medidas de garantia e segurança ao ciclista e dá outras providências. Nós optamos pela admissibilidade da matéria com substituto nos termos do artigo 213. Esse é o meu voto, senhor presidente. Kleber. Acompanho e agradeço aqui o deputado Albert. Eu voto favorável, faço apenas uma ressalva, sem diminuir a iniciativa do colega Kleber. Quando nós instituímos o dia do ciclista, também colocamos o sentido daquela data exatamente favorecendo e fortalecendo políticas públicas. Mas o colega aqui já apresenta em forma de programa de incentivo ao ciclismo, eu acho muito justo, pelo nome de pessoas, que usam a bicicleta, usam esse meio de transporte, seja por esporte ou seja como meio de transporte, favorecendo, inclusive, a segurança de quem transita. Então, voto favorável. Também acompanho o voto, relator. Aprovado a unanimidade.
Mais alguma? Não, nenhuma, senhor presidente. Nada mais havendo a tratar, encerra e levanta a sessão, convocando uma outra para quinta-feira. É uma sessão extraordinária. 9h30, né?